E aí galera, tudo beleza? Estamos hoje na área com o game FIFA 14 e vamos lá continuar aqui com a série pra você torcedor, que desta vez será pro torcedor do Fogão, você que torce pro Botafogo. Vamos lá acompanhar uma partida online aqui, um gameplay de fato com o seu time pra você ver como é que ele está nesse novíssimo game de futebol aqui, beleza? Vou entrar aqui no modo amistoso online e aqui vamos lá enfrentar um oponente aí, seja ele quem for, né? E vamos lá. Eu vou entrar no esquema tático 5-2-1-2, que é o esquema tático que eu estou usando nessa série, né? Só com o Criciúma mesmo, que eu usei a 5-3-2. Mas é um esquema tático que eu me adaptei aqui com bastante facilidade, né? Vamos lá, então, escolher aqui o Botafogo e vamos esperar aqui o oponente. Muitos pensam que é um esquema tático muito defensivo, retranqueiro, mas não tem nada a ver, tá? Fica uma linha defensiva ali de 5, 3 zagueiros e 2 laterais, e uma linha de ataques de 2 meias, opa, não encontrou o oponente, 2 meias, 1 meia atacante e 2 atacantes, ou seja, a gente defende com 5 e ataca com 5, né? Não são volantes aqueles dois na frente da zaga, e sim meio campistas. Então é uma formação muito boa para quem gosta de contra-ataque, e uma formação muito boa também para quem gosta de bola no pé. E tem opções ali no meio, sim. Então é um esquema tático muito bom aqui. Eu que sempre usei a 3-5-2, né? Na versão anterior, aí o FIFA 13. E nessa aqui tá muito bacana essa formação 5-2-1-2. Bom, achou um oponente, mas a conexão tá bizonha, cara. Nem vai dar, não. Deixa eu sair aqui. Vamos procurar novamente aqui até encontrar alguém com uma conexão boa. Opa. O oponente encontrou. Demorou, mas achou, né? Pá, vamos ver se a gente consegue conexão com ele. Carregando, carregando. Vamos, meu filho, conecta aí, conecta, conectou, show de bola. O nome do cara, Sagatibia, Sagatibia, olha o nominho do cidadão, hein. Deixa eu pegar o fogão aqui, show de bola, contra o Paris Saint-Germain, o time top lá da França, né. Vamos lá, vamos com esse uniforme mesmo, deixa eu mostrar aqui brevemente como foi escalado o fogão. 5-2-1-2, já disse, e o elenco vai ser esse aqui, tá ok? Não fiz tantas mudanças radicais, tá? Ó, aqui o banco de reservas. Eu só dei uma sacada aqui no Elias, atacante, ó. Ele aqui. E mudei alguma coisa ou outra aí, mas nada tão radical. Então a base do time mantém-se a mesma, né? Só que com 3 zagueiros. Vamos lá então, no detalhe, o lateral direito, o Lucas. Opa, passou lambendo ali o gol. Vamos lá então, enfrentar o time francês aí, o Paris Saint-Germain. Vamos lá, eu vou tentar me concentrar aqui bem, né? Já que contra um time fortíssimo, debaixo de chuva ainda. Só chove nesse FIFA, velho. Você é louco. Vamos ver o que dá aí, hein, velho. Vamos lá, vamos caprichar com o fogão aqui. Capricha, velho, capricha. Na cara do gol, não tem nem como errar, hein? Rafael Marques, nosso primeiro lance de ataque, cara. O jogo malemar começou, Rafael Marques pega uma bola ali, o Seedorf escora pra ele ali. Ele na cara do goleirão francês, aí não tem nem o que fazer, né, velho? Olha lá, ó. Vitinho, né? O Vitinho que deu um totozinho pra ele, deixou na cara do atacante. O cara crachar com o goleiro. É, quem saiu na vantagem... foi o atacante do Botafogo, velho. 1-0 pra mim. Vamos lá, vamos continuar na pressão. Começamos bem, né, velho? Beleza. Ai, por pouco. A bola escorregou ali do Rafael Marques. Boa. Quase que eu consigo fazer. Boa tomada, velho. Caprichado. Falta velocidade pro Rafael, velho. Tirou o perigo de lá.
Linda bola. Chuta cruzado, Vitinho. Chuta. Meu Deus do céu, que bagunça. Ô, louco, seu juiz. Se isso aí não é pênalti, sei lá o que é pênalti, cara. Nossa, meu amigo. Pode isso? Bola na chuva é muito complicado aqui de conseguir um passe de qualidade, velho. Ai, quase. Show. Rafael Marques contra Thiago Silva, hein, velho. Que dureza. Não deu para atacante brasileiro, não. Para atacante brasileiro. Contra o zagueiro brasileiro, né? Vamos tentar sair rápido. Boa. O Vitinho usa sua velocidade no fio. Caramba, velho. Linda tomada, linda tomada. Nossa, o jogo fica muito esquisito debaixo d'água, cara. Debaixo d'água é modo de dizer, né? Agora chuta daí, vai, mano. Boa. Ah, por pouco. Nossa, que tirada providencial, hein? Linda bola, linda bola. Nossa, que bola foi essa, cara? Impossível. Fechei o ângulo. Meu Deus do céu, o cara conseguiu o cruzamento pro Cavani ainda, cara. Fechei o ângulo com o goleirão Jefferson. Ibrahimovic conseguiu achar um espaço, cruzou para dentro da área e Cavani ganhou ali dos dois zagueiros que estavam na marcação. Atacante uruguaio Cavani sem piedade, velho. Empata o jogo de novo. Que bola. Nossa, o cara me tira. Não perca a bola aí, velho. Não perca a bola aí. Linda bola, velho. Nossa, linda. Não acredito. Boa interceptação, velho. E ainda fiz falta ainda. Quem viu falta, hein? Boa tirada, boa tirada. Olha o contra-ataque, ó. Ó. Nossa, cara. Que chutaço do Ibrahimovic, velho. Jefferson bem posicionado. Consegue impedir do gol sair. Muito bom, muito bom. Nossa, rapaz. O que esse cara fez? Calma, vamos pensar. Linda bola, velho. Que golaço. Ah, por pouco, mano. Pouco. Olha, linda bola para Rafael Marques. Olha a bola que o Seedorf deu, velho. Se eu consigo avançar um pouco mais, que eu chutei de fora da área. Então, vamos lá, vamos caprichar nesse cruzamento aqui na cabeça do Rafael. Tira de qualquer jeito. Tá meio desesperado esse jogador aí, velho. Não perca aí, velho. Não perca. Ai, caramba, bola, velho. Muito bom, cara. Providencial. Ia ser muito difícil.
Que bola, Thiago Silva tava no meio ali pra impedir. Zidor tenta um lance direto ali, mas muito longe, né? Boa, Dória. Boa, moleque, boa. Saiu bem, hein? Que bola, mano. Que golaço. Nossa, na cara do gol. Cara, não podia ter errado, velho. Não podia. Por nada ter errado esse gol. Isso aumenta a expectativa pelo segundo tempo, Thiago. Tá aí o detalhe, o primeiro gol, né? Rafael Marques chegou na cara do goleiro. Uma bolinha rasteira. Olha só o domínio aí. Ganhei em posse de bola, 55%. Dei 5 chutes, 3 no gol. Ele deu 2 chutes e os 2 foi no gol. Então tá aí um jogo até com a precisão muito boa de ambos os lados. Ele com a precisão um pouco melhor ainda. Mas eu criei mais oportunidades, né? Vamos pro segundo tempo, eu vou tentar caprichar mais aqui. Eu vou até avançar o time agora, cara. Não tô nem vendo. Colocar o time um pouco mais pro ataque pra tá saindo um pouco mais pra ver se... A gente não se limita a se defender desse time, velho. Que bola foi essa, cara? Não acredito, velho. Olha só que bola seria, cara. Que bola seria na costa do zagueiro ali do PSG. Infelizmente, impedimento, hein. E agora, olha. Que isso, Sidorf. Até tu, velho. Até tu, cara. Não, cara. Você não. Ai, meu Deus do céu. Calma, Sidor. Calma, velho. Calma. Nossa, o time tá cansado, cara. Caprichado. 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 Rafael Marques é o nome dele. Mais um gol do atacante rubro-negro. Olha só no cruzamento perfeito na marca do pênalti. Ele chega de peixinho e amplia o placar pro Fogão. Nossa, que cabeçada bonita, velho. Que cabeçada bonita. Na medida mesmo. Sai pra lá, Cavani. Lindo, lindo, lindo gol, velho. Muito bom. Ah, por pouco, cara. Agora marca, marca, marca. Capricha, capricha. Passou embaixo. Velocidade, meu filho. Na cabeça do homem. Por pouco. Não acredito, cara. Perdi pro Lucas. Agora a velocidade do meia brasileiro. Ferrou, ó. Boa, zagueirão. Ali tem Lucas, mas aqui tem zagueiro, filho. Vitinho. Acredito por pouco. Linda tomada. Vai pro contra-ataque. Mortal. Linda. Só mais você, Rafael. Ah. Beleza de bola recuperada na lateral. Matuidi. Boa. Não, que saída podre, cara. Ele quer entregar assim, cara. Boa. Aproveitar esse contra-ataque aqui, vamos fazer algumas mudanças no time. Ó, o Vitinho tá exausto aqui, né? Vou colocar o Cidinho, ele é um meia. Ele é um meia, mas vamos manter a velocidade, né? No lugar do Rafael Marques, vou colocar o atacante Alex. E no lugar do Sidorf, que também está cansado aqui, eu vou colocar o Renato, cara. Não vou mudar muito as características do time, a não ser... Linda, que lançamento, velho. A não ser o meio campista aí no lugar do atacante Vitinho. Peguei. Nossa, por pouco, cara. Thiago Silva impede do cruzamento acontecer, mas tá bom. Assim computa as mudanças, né? Eu acho que eu perco um pouco em qualidade técnica, mas eu vou ganhar também em desempenho. Vamos colocar o Renato aqui para cobrar esse escanteio.
Caprichado, hein, velho. Caprichado, hein. Tá bom. Linda bola. Linda bola. Capricha, mano. Nossa, o goleiro tira na hora. Incrível o que esse goleiro fez, velho. Muito bom. Tô jogando bem. Nossa, por pouco. Boa desarmada. Não, não acredito, cara. Marca o passe. Boa. Não tão boa. Aí. Dois times parecem muito fadigados, velho. Devido à chuva, né? Provavelmente. Boa, zagueirão. Caramba, tá difícil sair com qualidade aqui, hein, cara. Ó, pivô do... Rapaz, deixar o Ibra fazer um pivô aí é... Acredito, cara. Ai, por pouco, cara. Calma, calma. Vamos espalhar esse jogo um pouco que tá. Meu Deus, cara. Que dificuldade que tá esse jogo. Olha que bola que o cara descolou, cara. Acredito, velho. Tentei marcar o Cavani ali na raça, mas o cara corre demais, ó. O cara corre demais. Assim que o jogador recebeu uma bola lá em cima, lá, eu já fui tentar marcar o Cavani na raça ali, mas... Me deixou fácil o marcador pra trás, cara. Que porcaria, cara. Um gol que não poderia ter saído, velho. Júlio César, a marcação chegou. Thiago Mota. Aí que é o problema, né? Agora vai prevalecer o time com mais qualidade, né? Já que o cansaço chegou pros dois. Interceptação na hora H. Era um lance muito perigoso. Tentou passe, errou feio. Lucas. Cidinho. Renato. Boa. Ah, não acredito, cara. Por pouco. Por muito pouco. Calma. Ah, chute sem potência nenhuma. Praticamente o último ataque do jogo. Meu Deus. Não acaba não, seu juiz. Deixa mais um só. Só mais um ataque. Só mais esse. Calma, seu juiz. Nossa. Tá aí, galera. Poxa, o primeiro tempo, o tempo normal. O primeiro e o segundo tempo acaba com um empate. 2 gols do Uruguai Cavani. 2 gols de Rafael Marques. Agora vai ter prorrogação, cara. Agora vai complicar, né? Prorrogação, vamos lá pra prorrogação, ver o que vai dar esse jogo. Olha o cara com a precisão de 100%, 5 chutes, todos no gol. Eu dei 8 e 6 foi no gol, uma precisão não tão ruim, muito boa também, né? Mas vamos lá então pra esse primeiro tempo da prorrogação. Vou colocar aqui só os melhores momentos, tá? Pro vídeo não ficar tão longo. E bora lá, velho. Vamos caprichar aqui pra conseguir essa vitória pro fogão. Vamos, meu filho, vamos. Dá start aí. O cara provavelmente tá fazendo algumas mudanças.
E de fato. Tá aí, ó. Ele coloca o Verratti, Lavezzi e o Menezes. Meu Deus do céu. Olha os caras que o cara coloca. Vamos lá. Melhores momentos, galera. Bora. Tá aí, o primeiro tempo acaba. Ah, que dureza. Primeiro tempo acaba. Por enquanto, o mesmo placar, 2x2. Sem nenhuma chance criada para nenhum dos dois lados. O último tempo agora, vamos lá. Nossa, meu time aqui, ó, parte de trás do time aqui, os meio campistas e zagueiraiada, tá tudo acabado, os caras tá exausto. Vamos lá então pro último tempo, galera. Vamos torcer para que... Ah, Marco Ibra. Boa, zagueirão. Esse daqui não bote ainda, velho. É agora. É agora. Sai, Alex. É agora. E beleza! Show de bola, velho. Aos 114 no finzinho. No finzinho. Muito bom, muito bom. Alex coloca o Botafogo na frente de novo, velho. 3x2 na cara do goleiro. Um chute de canhota fortíssimo. Cata lá, velho. Cata dentro do gol. Cata dentro do gol. Muito bom, mano. Muito bom. Calma. Vamos segurar esse trem, cara. Vamos segurar esse trem. Um jogo duríssimo. Um dos jogos mais difíceis até aqui. Olha só, o cara me passa. Nossa, providencial. Calma, time. Calma, calma. Não fica nervoso. Boa, zagueirão. Boa, Jefferson. Faz uma cera aí, faz uma cera. Também faz parte. É agora. É agora. É agora pra matar. Pra matar. Ah. 119, acaba, seu juiz. Aê, show de bola. Um jogo duríssimo, que eu já tava contando como pênalti certo aqui, cara. Muito bom, muito bom. Dois gols de Rafael Marques. Um. O outro ali, não vi quem é. Rafael Marques, o melhor em campo. Olha só, velho. Muito bom, muito bom. Puxa, show de bola mesmo. Show de bola mesmo. Rafael Marques, Cavani. Muito bom, muito bom. Alex, né? O Alex fez um gol, 114. E o placar final, 3x2 pro Fogão em cima do time francês aí, o PSG. O time top lá da França, muito bacana. Tá aí, torcedor do Botafogo, foi um jogo duríssimo, com a qualidade técnica bem abaixo dos outros jogos aí da série. Incrível como esse aqui foi um dos mais difíceis dos jogos aqui que eu enfrentei. Porém, é assim mesmo, né? Jogo online tem disso, depende muito do adversário, depende muito do time do adversário. E tá aí, mas foi um jogo que no final o Botafogo conseguiu vencer o time francês, beleza? Então, muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Se gostou, não deixe de clicar no joinha. Se gostou muito, se inscreva no canal para estar acompanhando futuros gameplays aí, outras séries e etc. E, meu muito obrigado novamente, a gente se encontra aí no próximo gameplay, beleza? Até mais e falou!